as séries A1, A2, A3, futebol pelo Brasil. Matheus Oliveira preparou o cruzamento, uma bola perigosa. Ele busca o Lucas Lima. Pra cima do Luan, sempre os dois. Abriu Oliveira, cruzamento, olha o Douglas Neto. Nesse momento aí se fechando. Quem sabe agora, Oliveira, vai lá o Danilo nela, Oliveira, cruzamento. Tem um controle absoluto do jogo nesse momento, naturalmente o Velo sentiu, né? Sentiu o baque, Matheus, cruzamento, bola pro Celeri. Equipe do Capivariano. Aí, próximo círculo central, trabalha a bola no campo de ataque, a equipe do Capivariano, Oliveira, dominou na perna esquerda, vem o primeiro cruzamento. E o árbitro da partida tá super bem. Tô gostando do Ricardo, viu? Boa recuperação, Matheus Oliveira botou na frente. Já limpou a marcação, tirou aqui do outro lado. Vai chegar o Denis, ele é muito rápido. Já disparou, deu opção de passe. Domina, cruzamento, Lucas Lima! Gol! Antônio Lins, Ribeiro Guimarães, transmitindo para a FPF TV. Cruzou o Oliveira. A bola acaba ficando de presente. Bateu! Gol! Desce aqui na esquerda o Matheus Oliveira, se ele pegar é boa, ele acreditou, o Valdívia vem na marcação, o Matheus Oliveira tentou o cruzamento, toca por último no Valdívia, agora escanteio, por favor, aqui. Definição e sem travamentos. É o Paulistão A3. Matheus Oliveira carrega essa bola. Passa bem pela marcação. Leva fácil o Neander. Já tem cartão, ganhou a jogada. Matheus enfiou. João Celeri está na área.